atrás da fruta da moita, senhor Três Chifres. Quer que eu ajude a arrancar pro senhor? Você acha que esses braços curtos são mais fortes que os meus chifres? Ah, eu duvido! Meus braços não são curtos. Senhor Três Chifres disse que os meus braços são curtos. Talvez. Só que as mãos são mais úteis que os chifres, se quer saber. Olha! Chifres podem ser bons para algumas coisas, mas não para tudo. É! Minha vez! Pelo visto, meu pai tem razão. Seus braços curtos não servem para muita coisa, não é? Ah, servem sim! Olha isso aqui! Eu só vejo um belo dia à frente. Eu só vejo um belo dia à frente. E céu azul fica mais lindo com o sol. Céu azul fica mais lindo com o sol. E que vai me acompanhar. Aventuras vão começar. Com os amigos quero estar. A buscar o Vale Encantado. O Vale Encantado. Em busca do Vale Encantado. O Mistério da Água que Sumiu. Versão brasileira, Herbert Richards. Eu fiz isso? Eu não sei o que causa a Terra Mexe, mas garanto que não foi por causa dos seus braços curtos. Meus braços não são curtos. Vamos, pessoal. Vamos ver se ninguém se machucou. A mexe não foi grave. Só caíram algumas pedras e árvores. Ainda bem que o Terra-mexe não feriu ninguém. Ainda bem, ainda bem. Hã? Ai! Olha só! O buraco de água está cheio de ar. O lago está vazio. A água rápida também secou. Se vocês querem saber, acho que o Terra-mexe acabou com a água. Não é possível uma coisa dessa. Não podemos ficar sem água. O grande lago ter secado foi ruim para todos. Por favor, calma, pessoal. Não é tão grave quanto a vez em que toda a água secou. Nós ainda temos outra água que fica além do grande lago. Teremos tempos difíceis, mas já superamos situações piores. Posso falar uma coisa, vô? Mas é claro, Littlefoot. Todos têm o direito de falar aqui. Primeiro teve um Terra-mexe e depois o grande lago secou. E se o Terra-mexe fez a água desaparecer? Se foi isso. Será que foi pode isso? Ter sido isso? A água se foi. O que importa o Terra-mexe? É claro. Se o Terra-mexe fez a água sumir, talvez a gente possa fazer com que ela volte. Ou talvez não. Um dia, Littlefoot, você vai aprender a diferença entre o que você pode mudar e o que não pode. Todos parecem concordar, senhor Três Chifres. Então, por enquanto, vamos tratar de economizar a água que ainda temos.
Espalhem a notícia. Não desperdicem água. E lembrem-se, é importante que todos trabalhemos juntos. Ainda acho que devemos fazer alguma coisa. Mas o quê? Podemos seguir por onde a água rápida vinha e ver o que pode ser feito. O que acham? Eu vou! Eu também vou! Eu vou com os meus braços que não são curtos. A água rápida tinha que vir de algum lugar. Então temos que descobrir que lugar é esse. Muito bem, então vamos lá. É muito estranho andar aqui sem água rápida. É sim. Alguém me ajude! Ei! Aguenta aí, Patassaura! Aqui, segura! Seus braços são curtos! Deixa comigo! E obrigada por você tentar, Dentuço. Então foi pra lá que a nossa água foi. Essas pedras e essas árvores estão represando a água rápida. Você acha que o Terra-mestre empilhou todas essas pedras e árvores? É, e nós vamos ter que tirá-las para a água rápida voltar. Isso é fácil! Nós podemos destruir a represa! Não sei não, Saura. A gente nem sabe qual é a profundidade da água. Bom, eu sou nadadora. Eu posso mergulhar e ver. Boa ideia, Patassaura. Mas cuidado, hein? Olhem! Que coisa é aquela nadando que não é a Patassaura? Aquele ali é um dentes afiados, com os dentes afiados mais afiados do mundo. Eu não sei. E a Patassaura? Aí vem ele! Essa risada. Eu morro! Olá, irmãos de lodo! Que susto, Mo! Me desculpe! Mo só estava querendo dar um alô! Mo é o amigo que fizemos depois que o Grande Vale foi inundado. Mo, esses são Dentuço e a Rubi. Olá! Olá, Mo, olá! Amigo de Littlefoot é amigo de Mo também! Como você chegou aqui vindo da água funda? Mo viu água nova e tinha certeza de que ela levaria os irmãos de lodo. Aí Mo nadou e aí achou vocês! Essa não! A água rápida deve ter voltado até a água funda! Muito, muito funda. A água é muito, muito funda. É profunda, escura e perigosa. Desconhecida e perigosa. Estou com medo de mergulhar na água funda. Muito, muito fundo. Tem muitos bichinhos a nadar e monstros também. Oh, não! Tem desafiados! Muito, muito funda. A água é muito
tempo que nós fomos lá. Achamos o amor a mergulhar, nadando sempre sem parar na água funda. Água funda. Mãe, os irmãos de Lotus se encontram sempre aqui. Só que toda essa água deve ir para o Grande Vale. É sim, é. Você tem razão. Eu fiquei tão feliz em ver o Mo que quase esqueci. Seus amigos terrestres do Littlefoot precisam de água. Mo, ajuda! Está vendo aquele monte de pedras? Está bloqueando a água rápida. É, mas assim que nós desobstruirmos, a água vai invadir todo o vale. Mo não gosta disso. O Mo tá certo. Se toda a água fluir de uma vez, ele vai ficar preso no Grande Vale. Assim como todos os nadadores das águas fundas. O que nós vamos fazer, então? Temos que retirar as pedras com cuidado para a água fluir lentamente. Assim o Mo vai ter tempo de voltar para a água funda. Littlefoot esperto! Seus bracinhos curtos estão prontos para trabalhar, Dentuço. É! Eles estão! É a última pedra. Espora, eu preciso da sua ajuda. Você não quer a minha ajuda? Dentuço, não tenho certeza se esse trabalho é pra você. Eu sei. Meus braços são muito curtos. É isso aí, pessoal. Dentuço, vamos conseguir juntos. Littlefoot precisa de alguém forte, como eu. Vamos conseguir. Dentuço! Mo, ajuda! Eu também! Fale assim. Fique aqui e descanse até melhorar.
É só retirar mais pedras. Ai, acho que essas pedras caíram pra substituir as outras que caíram. Então, do que adianta? Não! Pensarão em alguma coisa! São inteligentes! Espora! Isso não é hora de beber! Não! Espora quer nos mostrar alguma coisa. Legal! Tem água saindo por esse tronco. E daí, Espora? Eu entendi! Entendi! Espora está dizendo que a água que está pingando do tronco está vindo do outro lado. Ah, então podemos usar o tronco para fazer a água fluir lentamente. Vai demorar muito. Só estão saindo os pinguinhos d'água. Eu acho que tem uma pedra dentro do tronco bloqueando a água. Você alcança, Ruby? Ai, eu só vou saber se eu alcanço se eu tentar. Você consegue sim, Ruby. Os seus braços são os mais longos. Ei, Ruby! Estou vendo a pedra que está bloqueando o tronco. Eu também estou vendo, mas não consigo alcançar com os meus braços. Mas você consegue alcançar daqui. Talvez eu consiga alcançar se eu colocar a mão lá, mas o buraco é pequeno demais para o meu braço entrar. Bom, talvez eu consiga. Eu acho melhor tirarmos a barreira. Ela não parece muito estável. Peraí, eu acho que eu consigo alcançar. Consegui! Vamos lá! Teríamos conseguido sem você. Acho que seus braços curtos serviram para alguma coisa. Bom trabalho, Dentuço. Com a água indo embora, Mo também vai. Tem razão, Mo. Temos que ir também. Vamos sentir saudade. Ah, não fique triste, Littlefoot. Não esqueça, nos divertimos muito hoje. É bom lembrar, é bom lembrar. É tão bom ter o que lembrar. De um dia bom, que sensação. Lembranças boas não se vão. Obrigado pela ajuda. Tchau. Espero vê-lo em breve. E eu... E não esqueçam! Sempre seremos irmãos de lodo! Até logo! Tchau, Mo! Foi legal te conhecer! Temos que ir pra casa também. Vamos! Hoje é um dia de comemoração.
A água rápida voltou e temos que agradecer a essas crianças. Foi o Dentuço que ajudou. Sem os braços dele, nunca teríamos conseguido. As crianças nos deram um bom exemplo. É uma lição para que todos aprendam. Bom, como eu sempre digo, se você quer que as coisas melhorem, então faça por onde.